irmãos, aqui está o pastor Elias da Rosa Oliveira, aqui é o nosso cozinheiro. Sadraque de Moura Press, estamos aqui na cidade de Panambi, com o nosso pessoal, ex-cozinheiro. Irmão Jonas da Costa Faria, junto com nossos pessoas amados irmãos aí. Aê! Marcelo, Alex Becker. De qual? Daqui mesmo? Daquele Panambi. Panambi, aqui está a irmã. Genesia de Panambi. Essa é a esposa do pastor Elias, né? Diz que é meia, ela não gosta de aparecer ela muito. Ela é meia tímida, mas... né? Noeli Vital Pedra Silva. Como é que é o nome da irmã? Noeli Vital Pedra Silva, tá. Mãe das gurias. Mãe das gurias aqui, ó. Josélia do Panambi. Essa irmã aqui, judiou de nós, com a janta e o café hoje de manhã foi demais. Não, foi eu. São gêmeas. Confundi aqui, essa aqui. É 11 meses diferente uma da outra. Mas olha, olhei, ó, pensa bem, ó. Número 1 e número 2. Aí, ó. Nossa, só tinha que confundir mesmo, não tinha jeito, né? E a mamãe tá aqui. É, a mamãe tá aqui. Agora tem mais uma aqui, meio escondidinha aqui. Jerusa, Sarandinha, dando uma mãozinha aí. Então aqui, e ali tá. Pastor Elias vai dar a tua saudação de despedida desse vídeo, mas nós vamos fazer um punhado de vídeo aqui ainda, né? Faz o convite pro pessoal aí. Que Deus abençoe os irmãos, aqui, o irmão Cícero, o irmão Pedrinho, vão experimentar o alimento feito pelas irmãs, né? E na próxima, os irmãos que quiserem também experimentar, estão convidados a se fazer presente conosco aqui em Panambi. Que Deus abençoe a todos, no nome do Senhor Jesus Cristo.